Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Correndo recente, eu tô trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje, gente, eu tô trazendo mais vídeo aqui pra vocês da moto aqui, um jogo de moto muito legal. Mas, gente, hoje, né, eu irei mostrar as 3 motos que eu tenho aqui. Mas eu tenho mais moto. Mas se vocês baterem a meta de 10 likes, se inscrever no canal, ativar notificações, compartilhar pra galera e comentar aí, eu irei trazer a parte 2 desse vídeo, mostrando as minhas outras motos. Parte 3 também, porque é jogo, né? Já teve a parte 1, então, gente, se inscreva no canal, ativa as notificações, compartilhe pra galera, comente, vamos bater a meta de 10 likes, eu vou trazer esse vídeo aqui para vocês de novo, como parte 3. Então, gente, parte 2 tanto faz. Então, gente, vamos logo aqui pro vídeo e eu vou mostrar a minha primeira moto agora. Minha primeira moto essa daqui, depois eu irei mostrar a segunda, então, gente, fica aí com o vídeo, vamos testar ela. Então, gente, a primeira moto aqui já foi, agora bora pra segunda, que é bem rapidinho aqui, ó. Então, bora. Gente, aqui está a segunda moto, então bora. Então, gente, só pra fechar aqui já com chave de ouro aqui, ó, a motinha aqui. Já pra fechar aqui, vamos testar agora a última moto, então bora.
Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e falou!